No dia 28 de julho deste ano, houve um homicídio aqui no local, na localidade de Massalinas. A vítima, Francisco Pereira Borges, foi assassinado com vários golpes de faca, tendo parte do seu corpo, do seu rosto desfigurado. Na data de hoje, nós realizamos a prisão do autor, Adelino do Nascimento Machado, que já tem passagem pela polícia no ano de 2010. Ele respondeu por uma tentativa de homicídio, tendo ficado inclusive preso durante 3 anos e 6 meses. A motivação do crime ainda não está definida e foi solicitada, requerida a prisão dele devido à alta periculosidade do mesmo e à reincidência dele também. Adelino Nascimento Machado. Aí, Adelino, conte aí pra gente como foi a confusão lá com esse senhor lá no interior. Ele tá muito bom, não. Ele tá com uma dor na cabeça, né? A dor tá se serrando. Primeira vez, ele tava deitado na rede do Ogum, na alpendre da casa do papai. Ele tava esculhambando lá minha família, lá em casa. Aí. Quando ele passava na frente da tua casa, ele xingava vocês de que nome lá? Xingar. Raça miserável, raça podre, raça do cão. Falei, não, fiquei na minha. Aí demorou pra ele, passou direto pro outro bar lá. Depois ele voltou de novo pra casa dele, aí eu fui me deitar. Aí passou outros dias, ele tava bebendo lá no bar lá, naquele barzinho que fica bem na quina. Aí começou, ele falou umas palavras lá, disse assim, agora vamos dar parte. Aí, mas que ele falou da parte, eu peguei um cacete e bati nele, matei de cacete. Tu bateu o barman, deu quantas pauladas nele? Deu umas 10. Umas 10, né? Mas depois que tu agrediu ele gritou na hora lá, fez alguma coisa ou Não não? fez, não. Teve reação de Não fez nada. reação de nada. Aí tu foi pra casa dormir. Eu fui pra casa. Aí depois eu fui dar uma volta lá pelo mato pra sair do fragante. Quando eu cheguei lá em casa, aí eu voltei. Quando eu cheguei, tinha a viatura, tinha um carro lá, eu cheguei lá em casa, casa do papai. Aí eu tomei um banho e fui deitar.